Boa tarde, pessoal do meu canal. Olha o que eu achei aqui. Parece uma bananeira de jardim. Eu acho que é isso, mas vou pesquisar, passar pra vocês. Olha a tosselona que tem. Olha isso. Olha lá. Plantaram aqui, cresceu bastante. Olha como é que é a folha. Olha isso. Ali tem uma folha nova. Mas tem outra. Tá vendo? Olha isso. Ver essa folha de perto. Olha aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Eles cortaram aqui. Aí ela começa a nascer em cima. Ela vai soltando do lado, ó. Tá vendo? Ó, aqui uma folha. E outra, um novo. Olha isso. Aqui já tem algumas secas também, mas as novas continuam nascendo, tá vendo? Tá bem defumado aqui de coisa. Olha isso. Mais uma planta nova aqui, ó. Bem grande e alta. Eu acho que eu já tenho bananeira de jardim no meu canal. Mas olhar certinho e passar pra vocês o correto. Tá vendo? Olha aí. Ali tem outra folha nova, ó. Lá tem outra nascendo ali, ó. Aqui tem duas folhas novas. Tem mais outra. Ah, tem bastante também. E muito legal essa bananeira de jardim. Estamos agora finalizando esse vídeo. Agradeço a todos que tenham assistido, todos que tenham curtido, todos que tenham dado seu like e tenham assistido os comerciais. Um abraço a todos. Uma boa tarde a todos.